letras. Vamos lá. Estacionar. Ali tá tudo ocupado. Vai lá mais pra frente. É, vou estacionar aqui mesmo. Botar a máscara. Não pode esquecer. Tá bom, porque eu vou tentar ir gravando. E vamos lá. Cartão, celular. Aqui o celular. Opa, botar 6 litros? 6 litros? Aham. Uhum. É comum? Comum. Se não der 6 litros, botar até onde dá. Já tá com um óleozinho ali. Pra lavadeira? É pra bike motorizada. 6 litros comum, né? Isso. Daí se não der 6 litros, até onde dá. Fechou certinho. Bom. A mistura de gasolina foi certinha. Bom. É só o bico ali. Cartão? Aham, cartão. A bomba 6, fica à vontade. Show.
botar a gasolina com a câmera na cabeça foi mais de boa do que eu achei que ia ser. Ó. Achei que fosse, sei lá, o cara estranhar, né, da bomba. Mas vamos lá, tirar essa máscara horrorosa. Uma proteção, né? E com cuidado pra não vazar gasolina e dar cheiro de gasolina no carro que não é meu. Aqui tem que ser rápido. Primeiro ano. Esperar o EcoSport passar. Passa, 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 passa. Opa. Acelerei muito. Não acelerei muito, mas pro galão de gasolina sim. Devagarzinho. No galão já tinha 200 ml de óleo. 200 ml para 6 litros vai dar uns 33 ml para litro. Eu tava usando 600 ml, mas daí me recomendaram usar. Não, tá usando 60 ml por litro. Eu não sei se falei 600. Mas daí me recomendaram usar 30 ml por litro de óleo mineral. Isso a própria Bike LED. Eu falei com o técnico da Bike LED. Eles falaram que o bom mesmo é 30 ml. Eu achei pouco, por isso que eu botei um pouco mais. E misturei um pouquinho de óleo sintético. Porque o óleo sintético dá uma lubrificação melhor. Para, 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 para. Preferência minha. A fusquinha linda. Ó, ali ó, a descrição que eu tinha falado. Agora com a gasolina eu vou pegar a bike motorizada e vou ver se ela liga, porque ontem ela pegou um pouco da tempestade. Isso mesmo ela fica pra dentro da garagem, mas mesmo assim ela pegou água, porque foi muito forte o ciclone. Opa, o galãozinho querendo virar. Senão ia tombar meu galão de gasolina aqui, sujar o carro do meu pai, não dá, né? Então, vamos voltar a tentar ligar na bike motorizada, né? Yeah, all the crazy shit I did tonight.